Olá, estudantes do sexto ano! Nessa aula, nós vamos falar sobre instrumentos musicais através da história. Prof. Rutineia, aqui com vocês. Vamos juntos, então? Então, vamos lá! Então, qual vai ser o objetivo da nossa aula hoje? Conhecer e analisar a origem dos instrumentos musicais. Então, vocês já pararam para pensar quando foi a criação do primeiro instrumento musical? Então, nós vamos falar sobre isso. Então, você sabe tocar algum instrumento musical? E aí, você toca pandeiro, violão, piano? Qual instrumento musical você, né, tem o conhecimento? Ou não, não conhece, não toca nenhum instrumento, né? Muito bacana. Você sabe como se faz um instrumento musical? Você já parou para pensar como que é a criação de um instrumento musical? Quem que cria esse instrumento? Quem que confecciona? Como é essa confecção? A gente vai falar sobre isso também nessa aula. Então, é impossível falar, né, quando surgiu a música para a humanidade, mas pode ter certeza que ela surgiu com a essência humana, né? Desde o homem existe, né, o ser humano existe, ele precisa se comunicar. Então, antes mesmo de desenvolver a fala, o homem estava praticando música, né, pesquisando sons corporais, se aproximando de animal ali para caçar, então imitando sons, o corpo, né? Então a música, a dança, enfim, estava tudo ali interligado e presente, né? A arte é uma essência humana, a gente precisa da arte para sobreviver, né? Então, é impossível saber quando surgiu a música para a humanidade, apesar da percussão com o corpo ser realizada pelo homem primitivo, já ser pensada como música, né? A construção de objetos capazes de emitir sons foi um marco para a história musical. E o primeiro deles foi feito, sabe do quê? De ossos. Foi feito lá na pré-história. Foi uma flauta, né? Foi o primeiro instrumento musical. Então, o homem primitivo esculpiu esse osso e criou uma flauta, né? Então, começou ali a perceber esses sons musicais. Então, quem primeiro teve a ideia ainda, né, de objeto de debates? Assim como a data e a origem, mas em pinturas de cavernas, que datam, né, 60 mil anos antes de Cristo, né, que foram descobertos em vários desenhos, né, de flautas, de apitos, né, e também em escavação foi encontrada uma flauta também, que a gente vai ver daqui a pouquinho, né. Então a gente tem esses registros para comprovar que a música já estava ali presente, né, ali no tempo ali das cavernas, né, na arte rupestre, as pinturas, através de desenhos, a gente tem nessas provas. Sim, as primeiras flautas mais, né, pareciam apitos, né? Claro, era uma forma rústica, estava se descobrindo aquele instrumento, descobrindo as possibilidades sonoras, né? Só tinha um buraco, eram feitos de ossos, principalmente a tíbia, né? Osso da tíbia, né? Então um osso de seres humanos ali e animais, tá? É provável que o primeiro objeto tenha sido imitar o som dos pássaros. Então olha só, querer tentar captar ali, fazer aquele som igual do passarinho, né? Então, aí foi feito essa flauta. Com o passar do tempo, o homem foi compreendendo melhor a mecânica da coisa. Então, surgiu outros instrumentos de sopro, né? Então, a partir, primeiro, né, a descoberta da flauta, essa pesquisa, esses sons. Nossa, eu consigo esse som. E se eu fizer assim, né? E outras formas? Foram descobrindo outras possibilidades sonoras, né? E percebendo esses sons como música também, né? Então, ó, composta por 12 pedaços, a flauta foi encontrada em uma escavação em um acampamento, né? Lá, olha só que legal, lá na Alemanha, olha, né? Tá montadinha ali a flauta, né? Então, uma obra de arte ali das cavernas, né? Então, pensa o tempo ali que eles levaram, esculpindo, descobrindo, testando esses sons, né? Começou ali, lembra, com um furinho, olha só, já com quatro furinhos essa flauta, foram experimentando, né? Pesquisando esses sons. Inicialmente surgiu como, né, para imitar os sons da natureza, né, dos passarinhos. E hoje a gente tem diversos sons diferentes, né? Agora, a partir dos conteúdos estudados, escreva o que você compreendeu sobre a origem do instrumento musical. E aí, como que surgiu o instrumento musical? Tá bom? Então pensa um pouquinho.
E aí, conseguiram lembrar, captar aí a vossa mensagem? Muito bem, então vamos lá. Então, uma sugestão de resposta, né? Para ver se vocês fizeram parecidos ou diferentes, vamos lá? Então, a música está presente desde os primórdios da humanidade. Na arte rupestre, encontramos através de escavações, como, por exemplo, também a flauta encontrada ali na Alemanha. Então, a música ela está presente, né, desde os primórdios da humanidade, ali na arte rupestre, nos homens da caverna. A gente consegue perceber, através das pinturas, através de escavações, que a arte está presente, né, que a música está presente. Tanto que foi descoberto o quê? Uma flauta, né, uma flauta em escavações feitas na Alemanha, que datam 60 mil anos antes de Cristo. É muito tempo atrás, né? E permanece até hoje para a gente conhecer e estudar um pouquinho a história da música. Muito bacana isso, né? O registrar, anotar. Então a história nos propõe isso, né? Que a gente tenha o conhecimento que aconteceu há muito tempo atrás também. E muito bacana, né? Essa investigação sobre a música. Então, no Egito Antigo, é possível também observar alguns registros da música e dos instrumentos musicais presentes naquela sociedade. Em um papiro do Império Novo, conhecido como os Ensinamentos de Ani, está dito que o canto, a dança e o incenso são alimentos dos deuses, né? Então, como o povo egito tinha muita questão também religiosa, olha só, eles precisavam homenagear esses deuses. E aí eles faziam o quê? Através da arte, né? Por isso que eles falam aqui, olha aqui que eles falam, que bonito, né? Que o canto e a dança, né, é o incenso, né? São os alimentos dos deuses, né? O incenso está ali, a música está ali, a dança está ali para alimentar os deuses. Então eles faziam para homenagear os deuses. Então isso está muito presente em todas as civilizações, né? A música para reverenciar também os deuses, né? Independente da religião, né, está presente essa homenagem. Esse fato é comprovado em algumas figuras encontradas em diversos túmulos, onde eram retratadas cenas de festas, banquetes com músicos, cantores, bailarinos, animando o momento. Então, através das pinturas, né, a gente consegue perceber essa história também, que ficou ali registrada, né, em papiros, em pinturas, em gravuras, e a gente consegue ter essa noção de como era a cultura desses povos. Então, a música, a dança, a arte estava muito presente no povo egito, né? Com uma questão também, relação muito profunda, religiosa também. Normalmente, os principais, né, instrumentos eram utilizados eram as flautas, né, os clarinetes, as harpas. Olha só na imagem, né? Eles sendo utilizados ali, né? Os instrumentos de percussão normais eram o pandeiro e o tambor. Enquanto os sistros e crótalos, né, eram utilizados como instrumentos de percussão em ocasiões de festividades religiosas. São instrumentos específicos ali para festividades religiosas. Então, observe um pouquinho a imagem para vocês verem, né, a harpa ali sendo utilizada, né? É muito bacana assim, a gente perceber, através de pinturas também, a relação da música que estava ali presente. Olha só, né, os crótalos estão aqui como castanholas, né, que eram utilizadas para fazer os sons musicais, também utilizadas na Grécia, né? Então, vocês podem até fazer essas castanholas, né, esses crótalos, utilizando tampinhas de garrafa, né, criando com materiais alternativos que vocês têm em casa. E aí vocês vão experimentando esses sons diferentes, possibilidades sonoras que tem aí com objetos aí do cotidiano, tá bom? O sistro, né? Olha que legal, olha que observa a imagem. É um instrumento de percussão, então quando você balança ele vai produzir o som, né? No Antigo Egito recebia o nome de xexete e era utilizado por mulheres da nobreza e sacerdotisas, ou seja, só quem tinha o poder financeiro, né? Os nobres, os ricos, que poderiam ter um instrumento desse, e também os sacerdotes, né? Então os religiosos que tinham também esse poder financeiro para ter um instrumento musical desse. Instrumentos musicais na história, você sabe qual é o nome dado, né, a um responsável por criar um instrumento musical? Você já parou para pensar? Alguém que cria um instrumento, né? Criou ali um instrumento, né? Vamos ver lá, criou um pandeiro, né? Criou um violão. Qual o nome dessa pessoa, desse artista aí? Pensa um pouquinho. O quê? Não, não é isso. Boa! Isso aí, né? Os luthieres, né? O luthier.
Então, o responsável é conhecido como luthier. Para construir um instrumento musical, é preciso saber das medidas, dos tamanhos, das proporções, dimensões, formas e ainda compreender, né, a acústica desse instrumento, que sons que eles vão produzir, né, para que um instrumento seja apropriado para o som que ele precisa, né? O pandeiro tem o som de pandeiro, né? Então, os luthiers, eles são muito precisos, então ele tem que ter uma noção muito de matemática, noção também de música, um bom ouvido para ouvir a música também, para ele criar esse instrumento, né? E cada instrumento tem o quê? Suas características próprias, né? Como a professora falou, tem que pensar o som. Que som que esse violão precisa ter? Que som que esse pandeiro tem que ter? Que som que esse tambor tem que ter, né? E há muita ciência, matemática e arte na fabricação desses instrumentos. Então, tem que ter um domínio muito grande, né? Ciência, de matemática, de arte, né? Para conseguir ser um luthier, para conseguir criar um instrumento musical. Olha só a imagem, né? Esculpindo ali um instrumento musical. Então, é um trabalho manual, que demora, né? Artesanal, bem preciso também. No Brasil, né? Quem são esses artistas de cálculo e som, né? Quem são eles? São muitos, mas vamos apresentar aqui um grande mestre, né, de maracatu, apaixonado pelo ofício de criar, né, rabecas, um luthier de mão cheia, o mestre Salustiano, né? Salustiano, ele nasceu em Aliança, Pernambuco, desde criança até a vida adulta, seu ofício foi criar instrumentos, tanto para ele quanto para os outros também, né? Então, o mestre Salustiano, ele criou muitos instrumentos musicais, né? Para ele, para os outros. Então, muito importante aí da nossa arte dos luthiers, né? A nossa artista criador de instrumentos musicais. Né, representando. Aqui na imagem aqui do lado, ó, tá vendo ali que legal? Né, ele junto com Gilberto Gil ali, então, fazendo ali uma apresentação musical, né, bem bacana, e trazendo essa energia contagiante que a arte nos propõe, né, sempre, né, a arte é vida, tá em toda parte, olha o sorrisão bonito deles ali na imagem, né, então, muito bem representado nessa ilustração, né, do mestre Salustiano com Gilberto Gil. Né, o nosso luthier, temos muitos outros, né, a gente tem também no nosso litoral muitos luthiers criando, né, muitos instrumentos musicais, né, fazendo muita arte, né, então é bem bacana pesquisar e conhecer mais artistas. Então, atividade, agora é com vocês, hein? Estão preparados? Ah, muito bem, senti firmeza, isso mesmo. Agora que você, né, aprendeu um pouquinho mais sobre a origem dos instrumentos musicais, que tal criar a sua própria música, né? Cria um ritmo musical utilizando o seu corpo. Então, som corporais, gente, olha só, várias possibilidades, ó. Posso trabalhar tempos, ritmos diferentes, as pausas, né, que são sons, o silêncio. Posso usar a voz, né, sons vocais, mãos, pés, né, enfim, utilizar vários sons, possibilidades diferentes. Então, cria a música aí. Daqui a pouquinho eu volto, pode deixar. Vamos lá, então, boa criação!
E aí, que som vocês criaram? Que música vocês organizaram com sons corporais? Muito bem. Ó, professora, também vocês podem arriscar, criar, escrever aí, né, também algumas frases e criar a música própria de vocês, tá bom? A prof tem uma música, vou cantar um pequeno trecho da música que eu criei para vocês, tá bom? Artista em tudo, tá na rua, tá na lua. Se você não enxergar, melhor um óculos pro seu coração comprar. Um óculos pro seu coração comprar. Tá no sorriso da Mona Lisa e no sorriso do meu bebê. Tem arte até em alguns canais de TV. Você topa com ela toda hora. Até na escola tem arte pra você. E assim vai, né? Pesquisa aí, é muito bacana escrever uma música, né? A minha música fala arte em toda parte, porque eu acredito que a arte está em toda parte. A arte é vida, né? Então, essa tá, aí tá a minha letra, né? Tá no sorriso da Mona Lisa, no sorriso do meu filho, né? Em toda parte a gente tem muita arte. Basta a gente conseguir, ó, enxergar, né? Enxergar também com os olhos do coração, tá bom? É isso que fala a música. Em outro momento, quem sabe a professora canta a música inteira. Agora foi um pequeno trechinho, tá bom? Então, nessa aula, o que nós vimos nessa aula? Muita arte, né? Muito, assim. Nós falamos sobre os instrumentos musicais, né? Que eles já surgiram desde lá na época das cavernas, né? O homem primitivo. Através do quê? A primeira flauta, né? Que foi encontrada, os vestígios lá na Alemanha. Outros registros também de pinturas rupestres que representam a música ali presente lá no tempo das cavernas, né? Então, vestígios de criação de instrumentos musicais lá na pré-história. No Egito Antigo também temos esses registros, né? Através do quê? Por meio de sarcófagos, pinturas, vasos, entre outros, né? Ficou registrado. Então, a gente tem obras de artes que nos mostram, né, que a arte ali da música estava presente ali no Egito Antigo também, né? Bem representado também. Através do tempo, os instrumentos foram o quê? Né? Se modificando, se aperfeiçoando. Então, a primeira flauta lá na arte, né, rupestre, lá na época das cavernas, tinha um furinho, depois foi encontrada uma outra flauta com quatro furos e foi se aprimorando. Iniciou ali com a pesquisa daquele som, né, do passarinho, tentando, né, imitar esse som do passarinho e foi se desenvolvendo para outros sons, sons corporais também, e muitos outros instrumentos foram surgindo. Ah, mas é claro, nós falamos também sobre os luthiers, né? A gente falou sobre o luthier, que são o quê? Os criadores de instrumentos musicais. Eles que esculpem, né, esse instrumento, que lixam, que pintam, que pensam de uma forma científica, matemática e artística esse instrumento musical. Porque esse instrumento tem o seu tamanho apropriado, tem, né, que ter a dimensão própria, tem que ter uma acústica boa, o som, né, do pandeiro não pode ser um som de violão, o violão não pode ser um som de pandeiro. Cada instrumento tem a sua identidade própria, então os luthiers vão criar com toda essa precisão esses instrumentos musicais, né? Então, muito bem, eu vou colocar aqui, ó, a nossa tela azul do Aula Paraná, né? Então, nessa aula nós falamos, né, sobre os instrumentos musicais através da história. Começamos ali na arte, né, primitiva, né, iniciando ali na descoberta dos instrumentos musicais e fomos falando aí da música através do tempo. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo gigantesco, ultra mega no coração de vocês. Até a próxima. Um beijo!